Amigos e amigas do meu canal, muito boa tarde a todos. Hoje, sexta-feira, 9 de agosto de 2024, pessoal. São 15 horas 35 minutos, horário de Brasília, né? Horário de Brasília. 14 horas 35 minutos, horário do Mato Grosso. Estamos aqui no posto Marajó de Várzea Grande, Mato Grosso, pessoal, né? Temperatura está na casa dos 15 graus. É, esfriou aqui em Cuiabá. Tá frio. E pessoal, deixa eu falar para vocês. É como vocês viram aí, né? Descarga. Não consegui fazer a descarga hoje no dia 9. Sei que vocês estão assistindo o vídeo. Não, hoje não é mais dia 9, né? Mas bora que bora. Aguardar aí para descarga na terça-feira, dia 9. E vou mandar uns abraços aqui, pessoal. Bora mandar uns abraços aí para a galera que tá esperando aí os abraços, né? O Jimmy tá aqui dormindo, ele não vai aparecer hoje, que ele tá dormindo. Tá frio aqui, né? Tô aqui dentro do meu escritório. Tô aqui no meu escritório móvel. E então, vamos que vamos. Mandar aí uns abraços pro pessoal. Vamos lá então, pessoal. Dê uma paradinha aqui para mim dar uma mexida aqui no canal, né? Ajeitando aqui umas coisas. Mas já vamos já aí começar aí mais um vídeo de abraços aí. E para quem não saiu os abraços da última vez, bora sair agora, né? Os abraços para vocês aí. Vamos que vamos? Eu vou deixar uma música tocando aqui de fundo, de musical, tá? É umas músicas aí de uns amigos que gravaram para mim, né? Eu vou deixar aqui de fundo musical para vocês. É umas músicas que não tem direitos autorais, certinho? Deixa eu só colocar ela no ponto aqui e a gente já começa aí a fazer o vídeo aí, né? Dos abraços. Vamos lá então, pessoal. Bora lá começar os abraços? Vamos que vamos. Vem que vem. Deixa eu ajeitar aqui. Vai aparecer o Jimmy ali no cantinho. Olha o Jimmy ali, ó. Pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal. Canal Caminhoneiro Amigo Oficial. Abaixando um pouquinho o som aqui, né? Mas vamos lá. Vamos começar aí a mandar os abraços aí pro nosso amigo Gilberto e Ademar de Taboão da Serra, pessoal. E também pro irmão do Gilberto e do Ademar, o Francisco, conhecido Tico. A mãe do Gilberto, Dona Rosa, né? Aliás, esposa Rosa, e a mãe do Gilberto, Maria, né? Dona Maria. Lá de Santo André, pessoal. Um abraço aí a todo o pessoal aí, a família. Que Deus abençoe. Tamo junto, né? Como eu falei, o tempo tá frio aqui em Cuiabá. Tá fazendo friozinho aqui em Cuiabá. Mas vamos lá. O QRA Boas, do bairro Pirituba, de São Paulo, capital. Vânia Melo, de São Bernardo do Campo. Eliseu Marques, de Alumínio, São Paulo. José Laurindo, de Presidente Prudente. Roberto e Denise, de São José dos Campos. Pessoal, esses nomes que eu tô falando, sintam-se abraçados aí pelo caminhoneiro amigo oficial, tá bom, meu povo? Certo? Ó, o Jimmy já foi dormir, hein? Eu tava olhando aqui para baixo, ele já foi dormir. Já me abandonou, né, Jimmy? Mas vamos lá. É, Rubens Lima, de Americana, São Paulo. Arnildo, não sei falar esse sobrenome aqui, mas é o Arnildo, de Santa Cruz do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço, né?
Ele tá fazendo aniversário no dia 26 de agosto. Eu acho que é ele mesmo, né? Tá completando mais um ano de vida. Meus parabéns aí pro Arnildo, que tá completando mais um aniversário no dia 26 de agosto. Muita paz, saúde, prosperidade. Feliz aniversário, meu amigo. O meu amigo lá de Ubaitaba, ele tá pedindo um abraço aí, o QRA Bob. Um abraço, é isso aí, um abraço aí pro QRA Bob lá de Ubaitaba, Bahia. Júlio Merlini de Osasco, São Paulo. Ele mora do lado do Rodoanel, em Carapicuíba. Um abraço, né? O meu amigo aí, o Silvete Aparecido, né, da cidade de São Paulo. Um abraço. A cidade é Adolfo, no estado de São Paulo, né? Rony e Jaqueline, Daniel e Apolo, pet amigo do Jimmy, bairro, né? Não vou falar o bairro, ele mora em Jundiaí, São Paulo, tá bom? Nivaldo de Guarulhos, meu povo, Nivaldo de Guarulhos. Paulo e Gleice de Cuiabá, Mato Grosso. Olha aí, ó, Cuiabá, hein? Tamo aqui em Cuiabá, gente. Cuiabazão, Mato Grosso. Aquele abraço aí pra Cuiabá, né? Juarez Palmeirão de Teófilo Otoni, Minas Gerais. Gilson Melo de Belo Horizonte. Daniel Montador de Fortaleza, Ceará. Um abraço aí pra Fortaleza. Um abraço aí pro Cearazão querido. Ladislau Souto do Distrito Federal, Brasília. O Hélio Teodoro de Jacareí. Um abraço. Neri de Vitória do Espírito Santo. Ou Neri, né? Vitória do Espírito Santo, pessoal. Lá em... Capixaba. É, eu acho que ele também tá fazendo aniversário agora, já fez, né, aniversário hoje, tá fazendo hoje, dia 9. Aquele abraço aí, né, aquele abraço aí pro nosso amigo Nery, que tá fazendo aniversário. Um abraço aí, parabéns, feliz aniversário, muita paz, saúde e prosperidade a vocês aí, que Papai do Céu abençoe a vida de vocês, que tá fazendo aniversário, que Deus abençoe, tá bom, meu povo? Leandro de Estância, Sergipe. Roseli e Reini de Brusque, Santa Catarina. Raimundo Lopes da cidade de Carpina, Pernambuco. Um abraço aí pro Raimundo Lopes. O Lúcio Mauro de Borges, Lúcio Mauro Borges de Braúna, São Paulo. Adilson Klein de São José, Santa Catarina. Ó, passei por aí esses dias, hein? Um abraço aí para São José, Santa Catarina, né? O amigo Lauro de Freitas. O amigo Lauro de Feira de Santana, Bahia. Um abraço aí para Feira de Santana, Bahia. Que Deus abençoe. Givaldo de Queimadas, Bahia. D'Artagnan de Barreiras, Bahia. Wilson Rodrigues Vital de Contagem. José Maria Rodrigues de Belo Horizonte, Minas Gerais. Paulo Henrique e Catarina Vilela de Belo Horizonte. E João Molevade, né? Eles moram em Belo Horizonte, mas acho que vivem em João Molevade, é isso, né? Ailton de Santo Estevão, lá do Pau de Vela. Um abraço aí pro Ailton, lá do Santo Estevão, lá no posto Pau de Vela, na Bahia. João Novaes de Juazeiro do Norte, Ceará. Um abraço aí para Juazeiro do Norte, no Ceará. Que Deus abençoe a todos, a cada um de vocês aí, grandiosamente. Pessoal, e a gente tá aqui, ó, né? Fazendo aquele abraço a todos aí para vocês que estão assistindo o canal Caminhoneiro Amigo Oficial. Antônio Gonçalves de Três Fronteiras, São Paulo. Meu povo. Eliseu Barros do Rio de Janeiro. Antônio Alves da cidade de Teresina, Piauí, capital. Um abraço aí para toda a família. E ele tá mandando um abraço pro Dini. O Antônio Alves é o nosso amigo lá, né? Da PRF de Picos, Piauí. Edson Belândia, Americana, São Paulo. Salomar de... Salomar Bittencourt de Vacarias, pessoal. Só um minuto aí, pessoal. Pessoal, vai sair aqui o caminhão, né? Que tá aqui do lado. E eu vou colocar na vaga dele ali. Vamos virar a câmera aqui pra frente.
Já vou aproveitar e colocar na vaga dele ali. Colocar aqui na vaga, né? Porque eu não vou sair hoje tão cedo mesmo. Então, vamos ficar aqui na sombra. Olha aí que maravilha, ó. Dando os comandos aqui, né, pessoal? Então, daqui a pouco eu esqueço de dar os comandos, abro a porta e bloqueio tudo. Mas vamos voltar lá com os abraços, pessoal? Bora voltar com os abraços? Vamos lá? Então vem comigo. Vamos voltar com os abraços. Olha o Jimmy ali de novo. O Jimmy achou que eu ia sair. Né? Mas vamos lá, deixa eu posicionar mais um pouquinho aqui. Aí, olha lá o Jimmy no cantinho lá, né? Então eu parei no Salomar Bittencourt de Vacarias, um abraço, né? Anderson de Brasília, um abraço. Edson Nico Mendes de Uberlândia, um abraço. Laércio Bianchi de Americana, São Paulo. Barrinha de Belo Jardim, Pernambuco. José Ricardo de Colinas, São Paulo. Alexandre Cachoeira Paulista. Maura Matos, né? Casanova Bahia. Rosenildo de Guarulhos, São Paulo. Jaqueline Rony, né, de Jundiaí, né? Já falei no início aí. Mauro Celso Chagas de Santo André, pessoal. Ailton Silva de Paranaíba, Mato Grosso do Sul. Ele também é motorista carreteiro. Um abraço, Ailton Silva, que Deus abençoe. Né? Jonas, ele é do município de Picuí, na Paraíba. Ele gosta muito de assistir meus vídeos. Muito abraço, muito obrigado, meu amigo. Aquele abraço caprichado a todos vocês aí, né? Gilson Santana, de Santa Bárbara do Oeste. Edson Abraão, de Piratininga. Seu Edson aí, né? Seu Edson aí que nos presenteou aí, né? Com uma aliança aí de casamento. Muito obrigado. Adailton Costa, de Serra, Espírito Santo, pessoal. Marcelo Cachoeira de Varginha, pessoal. Olha o Jimmy ali, ó. Olha o Jimmy do meu lado aqui, ó, né? Cláudio Aparecido de Barra Bonita, São Paulo. Francisco de Várzea Paulista, né? SP Canal Kátia Aventura. Kátia não. Quianha, é isso mesmo, meu amigo? Eu não estou entendendo direito aqui. Aventura 720. Celso dos Santos de Birigui, né? Sissão do ProSol, Campo Grande. Pessoal, esse Sissão do ProSol aí não é nada a ver com politicagem, tá? Beleza? Né? E é isso aí, pessoal. Vamos encerrando esse vídeo por aqui, né? A gente fala aí. Próximo vídeo aí que a gente gravar, a gente continua com os abraços aí pra vocês. Beleza, meu povo? É nóis por cá, gente. Vamos curtir um pouquinho aí, né? A música do Wilson Pontes. Um abraço aí pro Wilson Pontes, né?
a família Pontes aí de Blumenau, Santa Catarina. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Muito obrigado pela atenção. A todos vocês que eu falei o nome aqui, aquele abraço, sinta-se abraçado pelo caminhoneiro amigo. Desde já vou agradecendo a todos vocês do canal, né, pela colaboração, compreensão de todos e por deixar aquele like, pessoal. Não esquece de deixar o likeão para nós aí, deixa o like aí, like caprichado, aquele likeão caprichado para nós aí. Não esquecer do like e show de bola, meu povo!